Maravilhosas! E aí, minhas lindas, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo ótimo. Vídeo novo aqui no nosso canal. Hoje, gente, vai ser um dia super corrido, muita coisa para fazer, então quero compartilhar aqui com vocês. Acabei de chegar do mercado, né? Porque hoje vai ser o dia que eu vou fazer minhas marmitas. Não ia fazer hoje, só que eu abri o congelador só tinha apenas uma marmita. Agora são 11 da manhã. Aqui eu vou comer, hoje já tá pronto, né? Porque era só a única que tá lá no congelador. Daí eu pensei, ah não, vou fazer minhas marmitas. Só que eu queria fazer uma mandioca, sabe? E aqui eu não tenho a mandioca, então acordei cedo, fiz o mercado. Cheguei agora, né? Que eu sou enrolada, que eu fico lá olhando as coxas. Mas enfim, cheguei agora. E agora sim, minha gente, vamos preparar as marmitas. Mas eu vou mostrar para vocês as coisas que eu comprei lá no mercado. Aqui tá escuro, a luz tá apagada, mas eu vou ligar e já mostro para vocês, né, o que que eu comprei lá no supermercado. Comprei algumas vasilhas, né, porque eu já tenho algumas, que eu mostrei para vocês em vlog anterior, que eu tenho para fazer, né, as marmitas, mas como eu quero fazer mais, né, a quantidade maior, eu tive que comprar mais umas, então eu comprei. Eu comprei algumas coisinhas também. Gente, cheguei do mercado e fui lá especialmente para comprar mandioca. Só que acabei comprando outras coisas. Comprei guardanapo que tinha acabado. Comprei esse negócio aqui de lavar vasilha. Daí, comprei também a mandioca, né? Já comprei ela descascada, gente, porque é mais prático. Ó, comprei a mandioca. Comprei umas quatro vasilhinhas dessas aqui, né? Pra eu fazer muitas marmitas. Eu já tenho algumas e vou inteirar com essas. Aí aqui tem cebolinha, que fica delícia, né? Na comida. Aí aqui tem a carne. E aqui, gente, nem sei o que é isso. O que é isso, hein? Ah, tá. A batata. Aquela que compra as coisas e esquece. Comprei batatinha e cebola. Já comecei a preparar aqui, gente, ó. Nessa panela aqui, eu tô fazendo um molho, né? Pra poder fazer um peixe. Vou fazer um peixe com batata e com inhame. Já tá lavadinho, cortado e picado. Aqui, eu tenho a pretensão de fazer, minha gente, um purê de batata. Por que a pretensão? Porque eu acabei de chegar do mercado e não trouxe o leite e nem creme de leite. Mas enfim, né? Vamos na fé que vai dar certo. Daí tá aqui cozinhando, né? Coloquei a batata com sal para cozinhar. Aqui eu cozinhei um feijão, que eu quero fazer o feijão normal. E também quero fazer um purê, né? Para diversificar. Porque a intenção aqui é fazer marmita para 2 semanas, né, gente? Então, para não enjoar. E aqui eu tô fritando um bife, bife de porco. Gente, o bife aqui eu cortei ele em pedaços menores, a carne de porco. Porque eu acho que fica melhor para colocar nas vasilhas, né? Aqui, minha gente, eu já tô fazendo o molho para poder fazer a mandioca, né? Com a carne já tá aqui temperada. Já temperei feijão, acabei de desligar. E aqui, meninas, o peixe, ó, tá cozinhando, né? Gente, tô montando aqui o purê que eu fiz e até que deu certo, tá? Fiz ele aqui já fiz uma camada. Agora, gente, eu tô ouvindo. Isso aqui é a linguiça que eu mostrei pra vocês. Eu tô com um pouquinho de pressa. Eu não tô gravando os detalhes, né, meninas? Porque, né, fazer marmita dá um trabalhão e demora de um tanto que, pela misericórdia, no dia a dia é prático, sabe? Mas quando a gente tá fazendo, leva um pouquinho de tempo. Mas, enfim, gente, aqui eu peguei a linguiça, fritei, né? Depois fiz um molho com ela. Não precisa colocar muitos temperos, porque a linguiça já vem temperada, né, minha gente? Daí eu faço uma camada assim, ó, com a carne moída. Fiz primeiro, né, com o purê de batata. Depois vem faz carne moída, não, gente. Isso aqui é linguiça. Eu tiro aquele negócio da linguiça, tá, gente? Eu tiro ela dos gomos. Pra ela ficar assim, tá vendo? Enfim, meninas, terminei as marmitas. Gente, deu essa quantidade aqui. Minhas marmitas, gente, são só pro almoço, porque eu não janto, né? Eu como outras coisas na janta, então eu não janto. Ó, aqui, em todas as marmitas aqui tem feijão, que eu gosto de comer feijão todo dia. Então aqui ficou feijão em caldo, né? Frango não, o peixe e o inhame com batata. Aqui também é a mesma coisa, né? Nessas quatro, deu quatro marmitas assim. Aí aqui com carne de porco, carne de porco, carne de porco, tutu, né? Aqui é tutu, purê, carne de porco. Aqui é tutu, carne de porco e a mandioca cozida, carne de porco.
e o tutu. Mas enfim, aqui é feijão em caldo, a mandioca, a carne, né, cozida na com a mandioca, né? Tipo vaca atolada mesmo. É costela, gente. Eu ia comprar costela. Só que aí ia dar muito trabalho, eu preferi comprar a carne assim, ó, pra, de panela mesmo, cozinhei com a mandioca. Aqui tá o purê, né, que eu vou congelar ele aqui também. Delícia isso aqui, gente. Façam que vocês vão gostar. Na hora de comer, você joga um queijo aqui por cima, que fica uma delícia. Tá faltando aqui, minha gente, as saladas. Só que eu não vou fazer as saladas hoje, porque eu tô muito cansada de mexer com essas comidas. Amanhã eu faço as saladas e mostro pra vocês como é que eu faço. Porque salada, gente, eu não congelo. Eu só deixo tudo cortadinho no jeito de comer, sabe? Mas salada eu não congelo. Eu gosto de comer ela tipo fresca, sabe? Meninas, estou aqui me arrumando, né? Ai, gente, fiz as unhas, que tava pela misericórdia nessa unha. Lavei muita vasilha, então a unha tinha ficado feinha. Daí eu fiz, passei esse esmalte verde, assim, bem cheguei. Ai, gente, semana passada foi uma semana muito difícil pra mim, porque eu adoeci, tive que ficar de repouso, e é um saco, e é um tédio você ficar em casa sem poder fazer nada. Graças a Deus, agora eu tô bem, então eu tô... Como é que fala? Eu tô recomeçando aí de novo, né, a minha rotina. Por isso também que eu fiz as marmitas, né, pro meu dia a dia ficar mais rápido. É, tô fazendo a make aqui, que eu vou sair agora, né? Passar um blush aqui, minha gente, pra dar uma corzinha de saúde. Meninas, lookinho aqui que eu montei pra vocês. Como tá calor e a gente já tá nessa vibe aí do verão, gente. Coloquei uma peça única, que é esse vestido maravilhoso. Já mostrei ele por aqui. Ai, gente, eu tô soluçando, me perdoem, tá? Já mostrei ele por aqui, né? Ele é um vestido da Shein, maravilhoso, gente. Todo estampado, comprimento midi. Ele é branco, só que ele não fica transparente. Olha só o detalhe aqui, gente, das costas. Tá vendo? Tem uma amarração aqui e tem essa abertura. Nossa, gente, que chato esse soluço. Mas, enfim, lookinho, né? Nos pés eu coloquei essa sandália, que é bem verão também, porque ela tem a presença da palha e essas taxas. Quis colocar na cor clara, porque o vestido é claro, combina mais. E coloquei também, né, vou usar essa bolsa aqui, ó, super combinando com a sandália. Acessórios, pulseiras que eu uso sempre, né, anéis também, esse solitário aqui, adoro. Esse de coração também, acho muito delicado. E coloquei esse brincão nessa vibe assim, mais prata. Esse soluço tá me atrapalhando, pela misericórdia. Mas enfim, gente, lookinho de agora. E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Gente, aproveitei que eu tava na rua e passei no supermercado e comprei algumas frutas, né? Porque eu gosto de fazer minhas saladas com frutas. Era pra mim ter comprado alface, só que a alface não tava boa. Tava minha murcha, sabe? Desde que eu quis comprar, depois eu compro. Daí, para as saladinhas da semana, eu comprei aqui batata doce, que é laranja, que eu gosto de colocar uma laranja, sabe? Na alface, na couve, ficou uma delícia. Tomate, aqui tem banana, uva, essa uva aqui sem semente. Daí eu comprei manga, que manga na salada também fica deliciosa. Ai, gente, vocês já tomaram desse iogurte aqui de graviola? Gente, que é a melhor coisa que tem na vida. Delícia, tá? Daí eu comprei um pão também. Comprei morango, só que o morango e o abacaxi eu não comprei no supermercado, não. Porque eu gosto de comprar o abacaxi já cortadinho assim, ó. Comprei duas vasilhas dessa, que já vem assim picadinho, né? Não dá trabalho. E comprei também morango. Maravilhoso esse morango, tá grandão. E essas são as frutas da semana, minha gente. Meninas, tem um tempinho que eu já tô aqui em casa, né? Tava aqui organizando algumas coisinhas, né? Ai, faltou organizar, minha gente. Porque o tanto de comida que eu fiz, faltou organizar, terminar, né? De organizar as vasilhas. Que estão lavadas, só que não sequei para guardar. Mas eu vou deixar para mais tarde, porque agora eu tenho que me arrumar para poder ir num curso, né? Um curso que eu vou fazer de marketing digital.
Pois é, daí eu vou me arrumar ali e colocar um look. E, gente, eu fui na rua, só que eu queria ter passado em alguma loja pra gravar algumas coisas pra vocês, né? Algumas novidades e tal. Só que eu não consegui, né? Porque foi muita correria. Mas eu vou deixar aqui um vídeo que eu gravei ontem, lá na loja, lá no shopping. Daí, tô desligando a televisão aqui, ó. É, eu vou deixar aqui pra vocês irem vendo. Enquanto isso, eu vou me arrumando, né? Tomar um banho, colocar o look pra eu poder ir pro curso. E volto aqui mostrando pra vocês o meu look. Mas vou deixar aqui, tá? A parte que eu gravei ontem lá no shopping pra vocês. Meninas, aqui na Marisa tem muito calçado bonito. Olhem só esse daqui. Tá bem em alto nesse modelinho, né, gente? Mais confortável. Gostei das cores. R$109,99 o valor desse daqui. Gostei do laranja, né, com amarelo. Essa daqui, ó, R$49,99. Ela tem essas taxas, tá vendo? Nessa cor mais clara, não chega a ser um branco. Mas vai ter aqui, gente, a verde. Ai, a verde tá perfeita. Nossa, a verde tá muito linda. Uma rasteirinha, prático, né, que é só enfiar o pé. Essa daqui eu acho ela muito linda, gente. Olha o tom do rosa dessa rasteira, como tá bonita. Na verdade, é uma sandalinha que ela fecha no tornozelo, tá? E aqui, gente, é um tecido, tipo uma corda, sabe? No branco com rosa. O valor R$49,90. Esse nó que ela tem aí, acho que deu um charme pro calçado. Bonito demais, amei, tá? Continuando aqui, gente, tem muito calçado aqui. Alguns estão mais baratos, outros, né, com preço normal. Muita sapatilha. Agora, gente, na primavera, verão, o que vai estar bem em alta são sapatilhas, né? Que vai voltar com tudo aí. Olha essa, bico quadrado, verde, esse tom de verde mais claro, muito bonito, o valor R$59,90. Essa laranja aqui, acho um charme. Na verdade, um tom terroso, R$59,99. Tem esse laço aí por cima. E essa daqui, nesse tom mais claro. Eu confesso a vocês, eu não tenho muitas sapatilhas. O que vocês acham? Vocês gostam? Comenta aqui. Esse daqui, o mocassim, eu acho bonito, tá? Esses mocassins, estiloso. O valor R$99,99, ó. E esse preto aqui. Eu gosto mais do claro porque é mais fácil para fazer combinações. Mas o valor do preto é R$99,99. Mas todos os dois são muito bonitos, né? Vai aí do gosto de cada um. E vai ter mais sapatilha aqui, meninas. Olhem só essa daqui, no animal print com essa cor lavanda, né? É um calçado assim mais estiloso, eu não gostei dessa mistura dessa cor de lavanda com animal print não, achei bonito, o que vocês acharam? Ela tá sem valor, tá? A etiqueta dela, deixa eu ver se essa daqui vai ter. Essa daqui vai ter, gente, pronto, achei o valor, R$29,99, tá na promoção, preço tá bacana. Se não tivesse esse lavanda, eu acho que ficaria mais bonito, sabe? Essa daqui tá bem bacana também, toda clarinha, com detalhe da fivela, né? O valor R$39,99, muito barato, gente, gostei, tá? Ó, um charme, né? Agora que tá muito calor, né, é bom usar calçados assim pra deixar o pé mais fresco. Gente, essa verde aqui, nó, tá bonita demais. R$39,99, amei esse detalhe que ela tem. Tipo sandalinha mesmo, sabe? É, essa modelagem, uma modelagem assim mais arrumadinha, mais elegante, eu amo. Vamos ter preto aqui, né? Essa mule. Deixa eu ver o valor dela. R$49,99. Bico. Menina, já estou prontinha aqui com o meu look. Ai, gente, são 3 dias de curso, né? E todos vão ser à noite. Começa às 6h30 e termina às 10h30. É na cidade aqui do lado, sabe? Mas, enfim, ó. Coloquei essa calça pantacor. Acho muito estiloso, gente, esse modelo de calça. Eu sei que tem gente aí que não vai gostar. Ai, mas eu amo, meninas. Eu acho tão estiloso, tão, sabe? Tipo, ai, aquela menina entende de moda. Ela é estilosa. Daí, na parte de cima, eu coloquei esse croppedzinho rosa. Eu adoro ele porque ele tem essa manguinha que fica caída. Pois é, eu acho um charme. Cintura bem alta, calça, né? E nos pés coloquei, meninas, esse tamanco branco. Ele é de tiras, né? Esse daqui é da Riachuelo. A calça e a blusa é da dona Renner. Ah, essa Renner não me nota, minha gente. Enfim, a bolsa maravilhosa. Olhem só essa bolsa aqui, gente. Ela tem a alça dela pra carregar na transversal, que eu vou colocar. Ela é toda de correntes. E os acessórios, minha gente, são esses daqui mesmo. Ó, brinquinho, colarzinho, relógio e pulseira.
O que vocês acharam? Às vezes eu acho que aqui em cima tá muito pelado. Ah, gente, mas tá muito calor. Nossa senhora, tá calor demais, né? Enfim, vai ser esse look aqui mesmo. Meninas, acabei de chegar aqui em casa. Ai, gente, confesso a vocês que estou exausta. Tô subindo aqui pro quarto para poder tomar um banho, tirar esse look. Eu tô tomando muitos remédios, muitos antibióticos, sabe? E tipo assim, o nosso corpo parece que fica mais mole quando tá tomando esse tipo de remédio, que pela misericórdia, Deus é mais. Mas enfim, foi um dia longo e cansativo, né, gente? Mas foi um dia bom, de muito aprendizado. Ainda bem que eu fiz minhas marmitas, tá, gente? Gente, fazer marmita é a melhor coisa da vida. Por quê? Porque, igual, eu fico muito o tempo todo fora, porque eu trabalho, às vezes faço esses cursos, então minha alimentação fica mais regrada, não desregra, sabe? Eu sempre como alimentos saudáveis, né? Que é importante demais. Mas, enfim, cansada estou. Já vou me despedir de vocês, vou tomar um banho, tirar essa make, né? Deitar e dormir. Deixa aqui nos comentários, tá? Que tipo de vídeo vocês querem ver aqui no nosso canal, que eu gravo pra vocês. Ai, gente, infelizmente eu não consegui gravar muita coisa pro TikTok essa semana devido a essa correria do meu dia a dia. Mas enfim, acho que vou tentar gravar alguma coisa para colocar lá, que eu adoro também gravar por lá. Se você não me segue no TikTok e no Instagram, vou deixar aqui no box de informações, tá? Para vocês me seguirem. Beijo no coração de vocês e fiquem com Deus.